Olha aí, ó. A gente que tá tendo que fazer o enterro da minha avó. Porque não tem quem faça. Isso é uma vergonha, desmoralização, prefeito. Cadê o dinheiro? Cadê, meu suplanto, o dinheiro? Coloca aí. Eles precisam, a gente também precisa deles. Isso é o fim de todo mundo, inclusive o seu. Todos nós vamos passar por esse processo.